Tamo junto, pessoal, ligado no Agronossa. Aqui, esse é o agricultor Pio. Bom dia, Pio. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Bom, graças a Deus. Tô vendo aqui que o alfacinho do senhor tá bonito, hein? Graças a Deus. E daqui a pouco nós molhamos e fica melhor ainda. Fica melhor ainda? É. Tô vendo que o senhor tá jogando um adubo. Posso dar uma olhada nesse adubo aí? Pode sim. Que adubo é esse, Pio, que o senhor usa? Isso é concentrado. Concentrado? É. E aí ele é uma espécie de mistura. É, com ureia. Concentrado, aí nós mistura e joga na terra. Joga na terra. É. Então nessa mistura do senhor aí tem ureia e tem o que mais? É adubo, é um conceito que eles colocam. É o NPK, né? O... É, isso mesmo. Eu vejo que tem uns farelo também. É, esse branco é a ureia. Ah, tô vendo. É, esse outro já não é, ó. Entendi. Esse é o outro concentrado. Boa! Aí isso aqui nós joga daqui a 8 dias da boa de cortar já. Ah, é, viu? É. Viu? E tem quanto tempo esse alface de plantado que o senhor... plantou? Normal é 45 dias tá boa de... 45 dias tá boa de plantar. E esse daqui o senhor plantou há quanto tempo? Tá com mais ou menos um mês. Mais ou menos um mês, 30 dias? 30 dias. Ah. Aí pronto, aí aqui nós vamos colher, daqui a pouco joga água nas pessoas aí, ó. É, e o senhor usa só esse adubo pós-plantio ou quando o senhor vai plantar, o senhor usa esterco ou alguma outra coisa? Não, quando vai plantar é esterco. É esterco. É, aí quando ele tá assim, aí põe o adubo, aí vem de boa, graças a Deus. Vem bonito. Vem bonito. Tá bom de preço? Tá bom, tá bom. Tá bom de preço o alface? Tá. Tá 140 a caixa. 140 a caixa? É. E a caixa 64 pés? 60 pés. 60 pés. Isso. Ah. E aqui, cada canteirinho esse do senhor aqui, o senhor apura quantas caixas dá para tirar? Tem uma base? 120, 260 pés. 260 pés? É. Quatro caixas? Isso. Boa. Quatro caixas dá para tirar. Aí pronto, aqui, se Deus quiser, daqui a pouco nós temos dinheiro no bolso. Isso. Viu? Conta para nós, como é que o senhor joga o adubo? Carreirinha sim, carreirinha não? É, uma sim e outra não. Uma sim, uma não. Esse aqui, ó, esse é para esse e esse. Certo. É igual isso aqui, ó. Serve pra esse e esse. É. Aí quem não quer, aduba do outro jeito também, assim, ó. Põe assim, ó. Ah, tá. Dá pra adubar no, fazendo um montinho. É. Aí pega os quatro. Ah, entendi, viu? Tá vendo? Aí aqui é só de boa aqui, ó. Só de boa. É. Aí sempre que adubar, o senhor rega. É. Assim que terminar aqui, tem que irrigar. Tem que irrigar, não tem. Porque... muito sol também, né? É, muito sol, aí tem que irrigar que senão ela morre. Ah, é? Essa poeirinha aqui, ó. Essa poeirinha aqui sai aqui, se pega na folha aqui, queima. Ah, queima a folha. Queima, que isso é salgado. Entendi, por isso tem que lavar, mano. É, tem que jogar água à vontade pra ela vir. Tá certo. Mesma coisa a cebolinha ali, a mesma coisa. Mesma coisa? Mesma coisa. Mas é assim mesmo. É. Pio, o senhor costuma regar com que frequência aqui sua horta? É a tardezinha. Tardezinha? Tardezinha e bem cedinho também é bom. Bem cedinho. Então o senhor rega duas vezes ao dia? Duas vezes. Duas vezes. Aí fica bom. É. E o que o senhor tem plantado aqui? Aqui tem alface, tem cebolinha, tem couve, nabo e coentro. Ah, nabo e coentro. É. Olha, vamos aí, dar um... mais pra frente vai ter rúcula e rabanete. E rabanete. É. O senhor toma conta aqui sozinho do... tá, é um todo. Só. É pouco, é três quadrinhas dessa aqui. Três quadrinhas? É. Quantos canteiros? É, tem uns 200 canteiros. Uns 200 canteiros, né? 200 canteiros, é. Tá certo. Tá bom? Pio, quantos anos o senhor tem? Rapaz, eu... 47 anos. 47 anos. E quanto tempo de profissão? Tá com 22. 22 anos. É. Sempre aqui, no Alto Tietê. Graças a Deus. Mogi das Cruzes. É, verdade. Tá certo, pô. Aqui é... eu venho da Paraíba. O senhor veio da Paraíba? Sou paraibano. Que cidade? Prata de Ouro Velho, município de Monteiro. De Monteiro? É, Monteiro, Paraíba. E faz quanto tempo que o senhor está por aqui? Cheguei em 92. Em 92? Aqui e não saiu mais? Não. Tá certo. De vez em quando eu vou lá passear, agora está com 12 anos que eu vim de lá. 12 anos? É, nunca mais fui lá não. Então tá na hora de voltar, hein, Pio? Passear, ver a família, né? É, bom. Ah, vamos trabalhar para frente que... quem sabe, um dia eu vou lá. Tá certo. A Deus que Deus querer, eu vou. Vai sim. Né? Aí, assim.
Essa é uma espécie de alface brida. Que ele planta aqui. É boa demais. É boa, né? É, não queima não. É assim. É só jogar uma aguinha. Vou limpar um nabinho ali agora. Vamos lá. Depois aqui eu jogo uma água. Daqui. Pode jogar daqui uma meia hora, jogar uma água. Meia hora tem que jogar uma água. Jogar uma aguinha e aproveita que o sol tá quente, né? Tá certo. Aí ela vem que vem. Não, ela ó, aqui é conhecido como cumbuca, né? Eu chamo de cumbuca. Cumbuca, lá, lá é quartinha. Quartinha? É, pode deixar no sol, não esquenta não. Não esquenta não? Não. Dá um gole dessa água aí, pode estar gelada mesmo. É boa. Boa toda. Na Bahia vem tudo isso aí. É, prato de barro, Bahia, tudo na Bahia vem. Vende. E eu só trabalho assim, meu senhor, é perdido. É, viu? Aqui é a plantação de nabo do senhor. É nabo. E é bom, pá. Na salada. Ah, na salada é bom, nabo é. Nabo não é muito comum plantar por aqui, né, Pio? É. É comum, tem bastante por aqui. É, nabo, rabaneta, cegua, repolho, aqui tem tudo. Esse nabo, o senhor planta na muda ou não? Na semente? Não, é sementinha. Sementinha mesmo. Cava o buraquinho assim, ó. E põe a sementinha dentro e cobre. Tá certo. O três dias pra nascer. O espaçamento que o senhor deixa é mais ou menos igual, parecido com a alface, né, ou não? É a mesma coisa. Mesma coisa? É, se puder deixar mais distante um pouquinho é melhor. É. E tem algum preparo assim específico para plantar nabo ou não? O senhor faz o canteiro? Aqui faz o canteiro só plantar. E só o veneno, por causa do bichinho, né? Ah tá, o nabo o senhor usa um veneno. É, o veneno. Aí depois de limpar a planta, aqui agora ele vai crescer e só colher agora. É quanto tempo o plantio até colher? Mais ou menos uns 2 meses. 2 meses, 60 dias? É, 60 dias. 60 dias tá colhendo, né? Tá bom, com 60 dias. Uhum. Aí aqui é ligeiro também pra caipir. E é o mesmo que faz isso aqui, ó. O senhor que faz? É eu mesmo. O canteiro faz na tobata? Na tobata. É fácil. Fácil. Né? Pra quem sabe, né? É fácil. Ah, é? Não. Você pegou a manha, vai que vai, né, Pio? Vai. Vai. A pessoa não nasce aprendido, né? Ah, não nasce. Não nasce. Tem que aprender e fazer. Aprender no decorrer do tempo, vai aprendendo. É assim mesmo. A necessidade faz o homem. É. E quem trabalha, Deus ajuda, né? Ajuda. Pio, aqui o senhor planta por pedido ou não? O senhor tem o produto, o senhor planta, não precisa estar pedido nem nada. Aqui é assim, nós planta, aí quando tá bom de colher o pessoal vem. Ah, vem, o senhor vende para feirante? É, vende para feirante, chega muito aqui. Chega bastante? É bastante. Gente. Aqui na rua tem bastante chácara, né? Tem bastante. Em todo canto sai. Tá tudo certo. Sai aqui. Tudo, né? É, mas agora o último momento que tá saindo muito é a cebolinha, né? Cebolinha estão pedindo bastante, o pessoal tá falando mesmo. É, cebolinha sai bastante. Agora isso aqui já não sai muito mais. É, né? Eu vejo não. Que atrás do senhor aí tem uma plantaçãozinha de coentro. É, coentro. Aqui, ó. Coentro tá. Tá bom também, coentro. Tá brotando, né? Tá. O senhor já fez a primeira limpa nele ou não limpou, não? Não, só veneno. Só veneno. Veneno mato-mato e. E deixa o coentro. E deixa o coentro. Depois é que eu passar enxadinho. E que nome é esse veneno que o senhor joga aí pra matar o mato e deixar o coentro? Agora eu tô. Afalon. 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 Ah. É bom. A falão mato-mato e deixa o coentro. Já no rabanete não funciona, né? Não, o rabanete pode passar veneno. Não pode, né? Tem que tirar na enxada. Nem nesse também. Tá certo. Nem nabo também não. Ah, na verdade eu falei rabanete porque confundi. Eu ia falar o nabo mesmo, né? Aqui não pode não. Ah, tá. Aqui é, o remédio aqui é enxadinha. Enxadinha. É. Não é assim mesmo. Foi lá no Badastro, lá em São Martinho. Final do ano eu vou pro norte, hein? Vai mesmo, pô? Deus quiser, eu tô com vontade. Vai ter que ir, porque tá gravando aqui, o pessoal lá vai te cobrar se não for. Eu vou. Eu vou lá, pode ficar me esperando que eu vou tomar uma cervejinha lá com carne de porco.
São Bento do Uno tá me esperando. Ô filho, não abri um botador não, né? Não. Ô Pio, no nabo aqui o senhor costuma usar adubo? Como é que é? Não. Essa verdura aqui, o nabo, só levanta os canteiros, plana ele, né? Aí cava o buraco, planta a sementinha e só limpa aí, pronto. Aí a força da natureza é quem brota. Ah, aí. É? Você não coloca nenhum tipo de adubo nele, não, então? Nada, nada. Nem esterco, nem nada. É, e para irrigar? Irrigar, Pio, irriga. Quantas vezes por dia, assim? É só igual uma só. Uma vez por só dia? Só uma só. Também não quer muita água então o nabo, né? Não, porque ele, senão ele fica fofo por dentro, entendeu? Ah, é? É, ele fica fofo se muita água. E apodrece. Caramba! É, aí ele gosta de terra seca. Gosta de terra seca também. É, ele, rabanete é tudo assim. É, o rabanete eu sei que eu já plantei também, mas o nabo não. É, nabo é a mesma coisa. Fica a dica pro pessoal aí que planta nabo. Tá vendo aqui, ó? A folha vai ficar desse tamanho, e pra baixo fica desse tamanho assim, ó. É, o nabo assim pra que baixo, ele, assim. Ele cresce. Mas ele precisa afofar a terra, alguma coisa assim pra ele nascer? Não, é igual a cenoura, ele vai só sozinho. Só arrancar a folha assim e puxá-lo. Olha. Aí vem, aí 3 dias isso aqui dá um maço. Dá um maço, né? É. Sabe o preço do nabo? Não, não tô sabendo não. Tá sabendo não, né? Tá. Só sei quando tiver bom de colher. Aí nós sabe. Aí vai saber o preço. É. Quando tiver bom de colher, nós parceiro no dia, nós vê. Tá bom. Mas deve estar o quê? Uns 25. Uns 25, o maço? Não, a dúzia. A dúzia do maço. Ah, tá. A dúzia deve estar uns 25. Já tá bom. Oh, não precisa de adubo, não precisa de nada, até não, que vale a pena, né? Mas também o nabo você não pode passar muito tempo de colher ele não, né? Tem que colher logo, senão... Não, quando ele tá bom, a folha tá verdinha assim. Se ele passar, a folha ela começa a cair. Ah, entendi. Aí não presta mais. Tem que passar a tabata para plantar outra coisa. Ah, entendi. É. E também não presta plantar essa coisa e repetir. Ah não, o nabo não pode repetir então um em cima do outro? Pode não, porque não dá não. Não dá nem a pau? Não. Aqui ó, depois daqui vai ser o quê? Alface, o coentro, outro tipo de verdura. Entendi. Porque só nabo aí não vai dar não. Tá certo. Aí pronto, aí... A cebolinha que o senhor planta aqui, que eu vi que o senhor tem, é... muda? O senhor planta por muda? É. Põe 2 talinhos, aí com 2 meses, vira uma torceira. Aí pronto, aí você quiser mudar um canteiro desse, dá para plantar 5. É, isso. Eu ouvi isso. Arrancar muda e planta 5. Aí daqui, aqueles 5 dá para plantar 25. É. E vai multiplicando. Dá para encher a roça? Dá, dá. Tá bom. Mas aí o cabo tira para vender, aí vai plantando aquela tabela certa, né? Tá certo. Viu, posso dar um giro aqui para gravar na sua horta ali pro fundo? Pode ir lá, ó. Pode ir assim, olhar lá. Do outro lado para gravar também. Tá bom. O povo também você tá trabalhando, né? Tá certo. Fica cegado. Que é tudo de Deus. Valeu, Pio. Aqui é o tucho que ele falou, ó. Tira 2, planta, vira um tucho grande, com mais aí ele vai tirando as mudas para poder encher a horta todinha. Com um canteiro falou que faz 5. Com 5 faz 10 e assim vai. Aqui 1, 2, 3, 4, 5 canteirinhos de couve que ele tem aqui. E aqui é a roça dele, esses 2 taião aqui, ó. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo. Curte nossas redes sociais, @agronossa. Se não for inscrito no canal, te faço o convite agora. Se inscreva. Tamo junto.